Mas já vai começar agora? Boa noite, senhoras e senhores, autoridades, pais, responsáveis e todo o público presente. O concerto live de hoje será o primeiro produzido pelo Corpo Musical do Colégio Militar Dom Pedro II. A narrativa de hoje propõe uma verdadeira aventura audiovisual que conecta a música ao público presente e online, sem o limite do tempo e espaço. Sim, porque o repertório passará por diversos períodos da história e fará você viajar também no espaço da imaginação, porque os sons musicais são verdadeiras carruagens de emoções e transporte que passam por memórias, sonhos e revelações. Este evento será dividido em cinco blocos e levaremos você, ouvinte, a conhecer mais sobre a música desenvolvida no Colégio Militar Dom Pedro II, as obras, seus compositores, e você ainda poderá conhecer mais sobre o papel da música como instrumento de paz, transformação social e ferramenta de futuro. Vamos então entrar nessa carruagem sonora e conhecer a primeira estação chamada Brincar e Aprender. Para iniciar, o corpo musical, composto pela banda de música, orquestra de flautas doce e o coral infantil, executará a música Heal the World, de Michael Jackson, na versão para português do grupo Roupa Nova. Convidamos ao palco a aluna Spala do Corpo Música, Natália Ayumi. Convidamos ao palco a segundo-tenente Fernanda de Castro para a regência desta obra e assim dar início ao concerto. Desejamos paz, amor e a cura do mundo, tendo a música como instrumento dos mais impactantes. Um ótimo espetáculo musical a todos!
A música pode chegar em sua vida pelo talento natural, e desde o ventre materno já é possível ter contato com sons e ritmos. No Colégio Militar Dom Pedro II, o aprendizado musical tem início já aos 6 anos de idade, com musicalização e pedagogia voltada para os primeiros contatos de forma lúdica e tendo como instrumento principal a voz e a flauta doce. A voz é o nosso instrumento natural e todos podem cantar de forma recreativa, como terapia e também profissional. Ouviremos agora o tema Banahá, cantada pelo nosso coral infantil, sob a regência da professora Andréa Rodrigues. A flauta doce é um instrumento de fácil acesso e aquisição. Com ela, já é possível aprender os primeiros sons e iniciar a caminhada nos repertórios. Muitos dos grandes músicos em nosso país e no mundo iniciaram com a flauta doce. De sopro leve, com simplicidade e poucos meses de prática, é possível aprender e descobrir um grande número de talentos. Com o tema Dança Medieval,
iremos conhecer a família das flautas, que vai do sopranino ao baixo. E crianças de 6 a 10 anos já podem iniciar sua caminhada no ensino musical no Colégio Militar Dom Pedro II. Todos os instrumentos pretendidos aguardam ansiosamente o seu momento, porque antes de cada um deles, como clarineta, saxofone, flauta, trompete, trombone, percussão, violino ou guitarra, iniciamos pela flauta doce os primeiros sons musicais. Vamos escutar agora a Orquestra de Flautas. A Banda de Música do Colégio Militar Dom Pedro II nasceu em 2002 e de lá para cá, centenas de músicos passaram por essa maravilhosa experiência. Ah, se todos os colégios e escolas deste país tivessem uma banda de música! Hoje, a banda é o principal dentre 11 diferentes segmentos que o corpo musical oferece em seu cardápio pedagógico. Para entrar na banda, o aluno precisa estudar teoria, flauta doce e, após a escolha do instrumento, ele busca o aprendizado da leitura melódica e rítmica com técnicas específicas ensinadas pelos coordenadores até chegar ao momento em que o coordenador apresenta esse aluno para o maestro, indicando-o, assim, para ser um novo membro da banda. É um sonho e todos que passaram por esse processo devem se lembrar do quão suado foi, mas depois que entra, entra de vez para a história dessa banda que hoje encanta corações por onde passa. Agora vamos escutar uma canção que marcou gerações e é um dos símbolos musicais infantis do Brasil. Com vocês, do violonista e compositor Toquinho, Aquarela. Convidamos ao palco para a regência o arranjador dessa obra, o subtenente Samuel Alcântara.
Vamos agora para o segundo bloco, que chamamos de Explorar e Conhecer. Logo após aprender os fundamentos e os princípios que regem a arte musical, o estudante já está estabilizado com a rotina de estudos e passa a conhecer novos assuntos diariamente, pois se trata de uma jornada infinita. Não apenas os métodos para a técnica, mas adiciona o repertório nas descobertas com músicas populares de caráter técnico ou melódico, folclórico ou moderno. Chegou o momento mágico, apaixonante, e que leva o estudante a passar horas pensando e sonhando com o seu futuro nos palcos, estúdios e até mesmo em viagens pelo mundo afora. Neste bloco, passaremos por algumas canções conhecidas por sua simplicidade, singeleza, iniciando com a Suíte Bituca, que reúne três marcantes e conhecidas obras de Milton Nascimento, considerado por tantos grandes da música como a voz mais cativante e profunda da nossa MPB. Em homenagem aos 80 anos de Milton Nascimento e para nos brindar com um especial arranjo escrito para este concerto, convidamos ao palco, para a regência desta obra, o maestro titular do corpo musical, o primeiro-tenente Ademir Júnior. Thank you.
Simples melodias nos arrebatam, nos fazem sonhar e brincar com nossa própria alma. Um músico sempre terá o poder de encantar pessoas de qualquer nível social por meio de lindas melodias. Que tal agora ouvirmos o tema do filme Aladdin? Nessa versão para a banda de música, ouviremos, nas vozes da Tenente Fernanda e do Subtenente Samuel, a interpretação de um dos temas de cinema mais ouvidos nas últimas décadas. Convidamos ao palco o major e músico Marcelo Amorim, maestro substituto da banda de música do Corpo de Bombeiros Militar do Distrito Federal, para reger esta canção. Alô, alô, som. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes. Over sideways and under on a magic carpet ride, my holy world, a new fantastic point of view. My one.
O ano de 2022 foi um ano de descoberta dos talentos musicais. Iniciamos com cerca de 120 alunos e hoje contamos com 260. A tendência para 2023 é chegar a quase 500 alunos distribuídos em 11 segmentos do fazer musical. Após ouvir esse lindo dueto, interpretado pela Tenente Fernanda e pelo Subtenente Samuel Alcântara, agora como símbolo de legado, que é exatamente o tipo de dom que pode se passar de pais aos filhos, convidamos ao palco a aluna do terceiro ano do ensino médio, Cecília de Castro Costa, filha da Tenente Fernanda, para interpretar o What a Wonderful World, canção de Louis Armstrong. Thank you.
Vamos agora para o terceiro bloco, que chamamos de conquista. Isso tem a ver com juventude, dinamismo, adrenalina, vontade de vencer desafios e construir novos patamares. Pensamentos positivos e vida focada que se empenha para novas direções. O Colégio Militar Dom Pedro II é referência no ensino e muitos alunos conquistaram posições importantes em vestibulares, concursos e na vida profissional como um todo. Na área musical, estamos trabalhando para motivar os alunos a tal ponto que eles passem a enxergar a música não apenas como um hobby, mas como um estilo de vida que os leve às realizações musicais, não apenas no Brasil, mas daqui para o mundo. Para iniciar esse bloco, convidamos ao palco o Coral Jovem do Corpo Musical para interpretar Let Us Worship, na regência do segundo sargento Diógenes. Seu repertório para estilos que aperfeiçoaram o nível individual dos músicos, desde leitura de partituras, reflexo e sensibilidade de fazer música. Isso só foi possível com muitos ensaios, dedicação e espírito coletivo. A energia da próxima música traduz esse espírito do compromisso de sempre vencer. Com vocês, We Got a Power. Música tema do Dragon Ball Z.
Deus. A segunda tenente Luciana, antecessora do tenente Ademir, assumiu a banda de música do colégio em 2017 e desenvolveu um excelente trabalho musical, passando ainda por todas as dificuldades de isolamento no período da pandemia. Ainda assim, desenvolveu arranjos, motivou talentos e os levou em apresentações na Escola de Música, Senado Federal e até na Presidência da República para apresentações. Convidamos ao palco para assumir a batuta nas próximas duas músicas a tenente Luciana Oliveira, iniciando com Mona Lisa, de Jorge Versilo. Thank you.
quarto bloco, o bloco das composições de três dos membros do corpo musical. Chamamos esse bloco de criar, ensinar e renovar. Chega o momento da maturidade musical, onde todo aluno dedicado se torna mestre e expande seus talentos para várias áreas da criatividade, como compor, arranjar, produzir, gravar, ensinar e influenciar centenas de estudantes, emocionar plateias e deixar um pouco do seu DNA em cada ouvinte da arte musical. Vamos conhecer agora as três distintas composições, iniciando por Terra Menina, que foi escrita e será regida pela Tenente Luciana Oliveira. Thank you.
O subtenente Samuel também foi maestro da banda, antecedendo a tenente Luciana, no período de 2016 a 2017. Além da composição, teremos o compositor em plena performance no seu instrumento de origem, o violão. Convidamos ao palco o subtenente Samuel Alcântara e, para reger esta obra, a segundo-tenente Fernanda Castro.
Atypical foi composta em 2006, originalmente para flauta e harpa, porém somente hoje será a primeira audição da obra. Nessa ocasião, veremos músicos da banda de música do Corpo Musical em uma formação para a chamada música de câmara, formados em septeto. A composição também revela o nível de interpretação, leitura, dinâmicas e espírito coletivo que se pode alcançar no Corpo Musical do Colégio Militar Dom Pedro II. Atypical é uma obra que traduz pontos característicos do TEA, transtorno do espectro autista, condição também conhecida pela neurodiversidade. O autor quis assim homenagear, por meio do símbolo musical, os que se adaptam diariamente à vida por meio dos seus hiperfocos, autofuncionamento do cérebro e ainda sobre as altas habilidades que o espectro revela. Convidamos ao palco o maestro e primeiro-tenente Ademir Júnior para reger sua obra com o septeto de sopros do Corpo Musical do Colégio Militar Dom Pedro II.
serão prestadas homenagens a 5 alunos do corpo musical que se destacaram de diferentes formas durante o ano de 2022. Mas, antes disso, eu convido aqui a mãe, Ruth Vanessa, para uma homenagem surpresa. Boa noite. Não poderia deixar de passar esse momento sem prestar uma singela homenagem para a professora Andréia. Professora Andréia, seu entusiasmo e amor pela música inspira as crianças a se esforçarem para retribuir tamanha dedicação. E nós, pais, ficamos emocionados e gratos com o amor e carinho com os nossos filhos que estão sendo conduzidos. Parabéns e obrigado pelo belíssimo trabalho. Em nome dos pais e dos alunos. Agora sim, para a entrega das homenagens aos 5 alunos do corpo musical que se destacaram em 2022, convidamos aqui ao palco o subcomandante-geral do Corpo de Bombeiros Militar do Distrito Federal, Coronel Elcio Alves Barbosa. Convidamos também o senhor comandante da Academia de Bombeiro Militar do Distrito Federal, Tenente-Coronel Cleison Augusto. O senhor comandante do COSEA, Tenente-Coronel Tiago Palácio John. A senhora subcomandante do COSEA, Tenente-Coronel Maria das Graças Costa dos Santos. E já aqui ao lado dos coronéis, o comandante maestro do Corpo Musical, o primeiro-tenente Ademir Júnior. Agora, para receber o prêmio de Aluna Destaque do ano de 2022, pelo curto prazo de estudos e tamanha dedicação que fez dela integrante da banda com apenas 4 meses de estudo na flauta transversal. Convidamos a aluna Giovana D'Oliveira Gonçalves. Para receber o prêmio de alunos solistas, os alunos. Aqui, aluna solista das Madeiras, Liz Coelho Lacerda. Como aluno solista dos metais, Pedro Augusto Correia Leite.
como aluno solista da percussão, Guilherme Marques de Moraes. E para receber o prêmio pela excepcionalidade, dedicação, evolução e notoriedade musical, aluna espala do corpo musical, Natália Ayumi Sato Soji. Convidamos a fazer uso da palavra o senhor comandante do Colégio Militar Dom Pedro II, tenente-coronel Tiago Palácio John. Boa noite a todos. Boa noite. É bom ver que vocês ainda estão animados uma hora dessa. Senhor Coronel Elcio, nosso subcomandante, neste ato aqui representando o comando do Corpo de Bombeiros Militares do Governo do Distrito Federal. Senhor Tenente Coronel Cleison, comandante da Academia de Bombeiro Militar, nosso anfitrião aqui nos cedeu gentilmente esse espaço aqui para essa linda apresentação. Senhora Tenente Coronel Maria, senhor Major Amorim, maestro substituto da Banda de Música, muito obrigado pela sua presença. Senhor Suboficial Fuzileiro Naval Eric Coutinho de Oliveira Gomes, representando aqui a Banda dos Fuzileiros Navais do Distrito Federal. Senhor Subtenente Walter, maestro da Banda de Música da Polícia Militar. Senhora Sargento Bruna Santana, representando o maestro da Banda de Música do Colégio Militar de Brasília. E o senhor Diogo Henrique Malaquias Campos, presidente da APAM. E eu gostaria de aproveitar esse momento para saudar aqui o nosso maestro titular do Corpo Musical aqui do Colégio Militar Dom Pedro II, o Tenente Ademir Júnior, que tem feito um excelente trabalho, tem realmente mostrado competência, paixão, zelo pela música e por ensinar esses nossos jovens aí que tem nos dado essa brilhante apresentação, primeira de muitas, se Deus quiser. Eu tive o prazer de conhecer o Ademir, de tê-lo aqui no colégio, aqui a partir desse ano. E ele me apresentou inúmeras propostas, me lembrou disso hoje, me veio com inúmeras propostas para a gente crescer esse nosso corpo musical. E eu falei para ele, Ademir, livre manobra. Eu só não esperava que ele fosse realmente trazer tanta coisa boa para a gente em tão pouco tempo. Então, meus parabéns, me sinto muito honrado de tê-lo conosco aqui no Colégio Militar Dom Pedro II. Agradeço a presença de todos, que aproveitem o resto do nosso show, que tem sido maravilhoso. Deus abençoe a todos, tenham uma ótima semana. Encerrando esse momento de homenagens, as palavras do senhor subcomandante-geral do Corpo de Bombeiros Militar do Distrito Federal, Coronel Elcio Alves Barbosa. Boa noite a todos. Bom dia já. Senhores pais, mães, tios, avós, avôs, tias, é uma satisfação ver nossas crianças dando esse show.
É uma noite para nós inesquecível, é um momento que com certeza arrancou lágrimas, suspiros. Eu estava sentado ali, estava ouvindo suspiros, emocionados, respirações profundas, de um show que foi espetacular. Nossos alunos deram realmente um show, um espetáculo, e nos encheram de orgulho esta noite. Tenho certeza que todos os pais aí presentes, que todos que assistiram, sairão desta noite emocionados e jamais esquecerão esse dia, porque realmente foi um dia muito especial. E isso não seria possível se não fosse o brilhantismo da condução do John. Obrigado, John, pela condução do colégio, da Maria, o Ademir, toda a equipe que conduz esse colégio. Nós sabemos do esforço, da dedicação, do empenho para fazer tudo funcionar, para que isso daqui seja isso que aconteceu aqui, esse momento tão especial e tão brilhante. Aos maestros, não somente ao Ademir, nós sabemos também que o ofício de ensinar os alunos a tocar um instrumento, a ler essas partituras, é algo que dedica, demanda empenho e dedicação. Então, parabéns mais uma vez pelo trabalho, parabéns por tudo que você faz à frente da nossa banda de música. E aos nossos alunos, muito obrigado. Obrigado por tudo que vocês nos fizeram passar aqui esta noite. Nos deixaram emocionados, de coração cheio de alegria e de orgulho, e toda essa plateia que aqui assistiu vocês. Vocês são os melhores. Vocês mostraram que vocês se dedicaram e realmente se empenharam e mostram o valor que vocês têm para as nossas famílias. Vocês são os bens mais preciosos que temos aqui nesse auditório. Encham-se de orgulho e sigam nessa caminhada que está só começando. Sabemos que temos os pequenininhos que estão começando e muitos aí já vão partir para uma nova jornada. Mas levem consigo esta noite, valorizem as suas famílias, porque também é a nossa base de sustento. São eles que estão lá sempre nos momentos fáceis e os momentos mais difíceis. As famílias, muito obrigado por nos apoiarem, por deixarem os seus filhos conosco e nas mãos desses profissionais que tanto se dedicam para a educação e para o desenvolvimento desses alunos. Tenham todos uma boa noite, uma boa semana e sigamos em frente. Obrigado. Agradecemos as autoridades e os alunos premiados e os convidamos a retornarem aos seus lugares para que possamos dar início ao quinto e último bloco deste concerto, dessa noite especial aqui. E vamos sem demora para o quinto e último bloco. O bloco celebrar. Celebrar é viver o hoje, o momento com tudo que você conquistou e ser grato pelo que você tem em mãos. Esses músicos aqui, tanto alunos quanto profissionais, passaram por jornadas silenciosas, em seus quartos, com lágrimas, cansaço, idas e vindas às escolas, universidades e em seus empregos, mas sem dúvidas, fazem parte de um seleto grupo da humanidade cuja inteligência é diferenciada. Estão em alto funcionamento, agregando memórias sonoras de melodias, ritmos, harmonias, leitura, mecânica, matemática, espacial, cognitiva, sensorial, emocional, intrasocial e intersocial. Eles são
projetores de vida, esperança, paz, amor e cura para esse mundo. Hoje, nesta noite, celebramos com todos eles a esperança de dias melhores, tudo já conquistado e a certeza de que onde a música habitar, seja em sua mente, em sua casa, bairro, sua escola, em toda a sociedade que ela se fizer presente, haverá certeza de que todos serão elevados em consciência pessoal e haverá transformação social. Para isso, deixamos dois sucessos da banda Queen, com composições de Fred Mercury. Convidamos ao palco o coral infantil e coral jovem para completar com toda a equipe do Corpo Musical. E agora com vocês, da banda Queen, Don't Stop Me Now e We Are The Champions. Thank you.
Glória, Glória, Aleluia, ou o Hino de Batalha da República, é uma canção patriótica americana composta por Julia Ward Howe em 1861 e que se tornou muito popular durante a Guerra Civil Americana. O arranjo a ser apresentado foi escrito para a comemoração dos 50 anos da capital em 2010. A obra ainda ganha caráter gospel, em ritmo de rock e com intenção de celebração espiritual. Thank you.
finalizando este lindo espetáculo, ouviremos agora The Final Countdown. O tema marcante e conhecido se repete sempre alternando com uma nova melodia em toda a obra. Clarinetas e flautas na banda sinfônica substituem os violinos com muito trabalho nas semicolcheias e arpejos que pulsam por toda a música. O tema principal será escutado pelos metais, em peso, e a marcação do rock se assemelhando à marcha ouvida nos pátios dos nossos quartéis. Todos têm uma contagem regressiva para algum objetivo. Quão distante você está do seu objetivo? Vamos juntos ao som de The Final Countdown. Thank you.
Chegamos ao final desta linda festa, essa viagem musical. E queremos agradecer ao Corpo de Bombeiros Militar do Distrito Federal, representado pelo Comando-Geral, Subcomando, Estado-Maior, Departamentos, Diretorias, Centros e Grupamentos, pela gestão administrativa, humana e profissional de todos os nossos militares. Ao comando do COSEA, Colégio Militar Dom Pedro II, e todos os setores envolvidos, que em conjunto e apoio coletivo tornaram possível toda esta produção. Ao Corpo Musical, pela dedicação diária, suporte pedagógico, artístico, musical, transmissão contínua de conhecimento e produção para este evento. A vocês, pais responsáveis pelo suporte incondicional, intenso apoio, motivação, dedicação na criação e educação familiar. Aos alunos, musicistas e coristas, pela intensa dedicação aos estudos, paciência, disciplina, concentração, obediência aos preceitos e valores artísticos musicais. Eu quero agradecer ao meu irmão, meu amigo, de quem eu sou fã incondicional, o convite por essa honra de estar aqui conduzindo o cerimonial deste evento. Obrigado, maestro Ademir. O comandante do Colégio Militar Dom Pedro II, Tenente Coronel Tiago Palácio John, deseja, em nome de todos os integrantes, militares, funcionários civis e alunos, um maravilhoso 2023. Ótima noite a todos. Queremos avisar aos pais e responsáveis que as nossas crianças maravilhosas sairão por aquela porta ali. Pedimos então aos pais e responsáveis que os apanhem do lado de fora daquela porta ali. Obrigado. Ah, o coral daqui, ó, desse lado aqui. O coral vai sair por aqui. É isso? Okay.